Fala galera do YouTube, beleza? TG WalkerCraft aqui, trouxe mais um vídeo. Seguinte, pessoal, como vocês podem ver, eu tô aqui numa partida de Skyward, galera. E pessoal, infelizmente esse vídeo aqui vai ser rápido, pessoal. E eu vou gravar só essa partida aqui porque esse vídeo aqui tá saindo super atrasado. Na real, esse vídeo aqui deveria ser de The WalkerCraft, galera. Eu peço desculpas aí por não estar mandando hoje, mas amanhã eu vou mandar de boa pra vocês, ok, galera? Espero que goste, tá? Esse vídeo aqui eu tô gravando super atrasado, galera. Agora eu acho que é umas 8 horas da noite, sei lá. Ou algo do tipo. Mas enfim, vou dar aquela rochada marota aqui de boa, né? Beleza. Ótimo, pra gente ver se a gente consegue chegar no Fist e pegar os itens antes do maluco e conseguir matar ele, né? Porque eu sou vida louca, galera. É nóis. Caraca, velho, aqui onde eu moro tá um calor da desgraça. Meu Deus do céu, galera. Mata esse maluco aqui já. Vai morrer, parceiro. Já morre, já morre, beleza. Vou matar esse aqui agora, galera. Meu Deus do céu, o maluco tá lagado, galera. Ultimamente essa já deve estar muito lagado, galera. Tá todo mundo lagado, meu Deus do céu, tô lagado. Esse cara tá lagado, tá todo mundo lagado. E é isso, galera. É lagação total. Mas enfim, mesmo assim consegui ganhar ele, né? Tá, beleza, meu Deus, pega essa calça aqui. Essa bota, meu Deus. Eu não vesti a calça, meu Deus, pô, porque você jogou fora, meu Deus. Caraca, velho, que doideira. Mas enfim, vou matar esse maluco aqui já, galera. Já morre já, parceiro, já vai morrer, já vai morrer. Parceiro, morre, parceiro, só aceita a morte. Parceiro, só aceita a morte. Só aceita, parceiro. Parceiro, já morreu, parceiro, já morreu, parceiro, já morreu. Caraca, esses caras ainda continuam. Continua tentando, velho. Mas enfim, galera, beleza. Ele tinha uma espada de fogo, né? Agora a gente pode matar o maluco aqui de boa já, galera. Esse maluco aqui já vai morrer, já é boa. Beleza, vai morrer, parceiro. Beleza, galera, vamos matar ele aqui de boa, né? Aqui, ó, morre, parceiro, já morre. Caraca, galera, acho que eu vou matar todo mundo, hein, velho. Que isso, galera. Tá, eu comi a maçã dourada aqui, meu Deus do céu. O maluco aqui vai me matar, galera, meu Deus. Morre, parceiro, já foi. Caraca, velho, hoje eu tô insano, galera. Meu Deus do céu, o que é que tá acontecendo comigo? Já ganhei? Ué, fácil assim, galera, desse jeito. Consegui levar 5. Mas bom, galerinha, foi basicamente isso. Espero que tenha gostado. Tá, pessoal. Mil desculpas por esse vídeo ser rápido. É só pra hoje não ficar esse vídeo, porque ontem já ficou, né? E é basicamente isso. Caraca, velho, aqui tá muito calor, galera. Aqui é onde eu moro, meu Deus do céu. Mas é basicamente isso. Muito obrigado por ter assistido o vídeo e até a próxima. E galera, se eu não conseguir mandar esse vídeo hoje, eu vou mandar amanhã às 12h. E às 18h vai ter vídeo de The WalkerCraft. Valeu, fui!